pessoal, a gente tá agora dentro do canavial. Terra muito seca, a moto tá derrapando direto, tá jogando direto. Mas a XTzinha tá representando a função dela pra aquilo que ela veio. Ela foi fabricada pra off-road e aqui a gente tá. Tá no lugar dela, só faltava um pneu de trilha mesmo. Mas ela tá se comportando bem. Não é uma trilha travada, é estrada de terra. Mas mesmo assim a XTzinha tá mostrando pra te ver. Pessoal, os meninos voltando de bicicleta da feira. Os meninos voltando de bicicleta da festa, São Silvino do Ramo. Esse negócio aí pendurado na bicicleta, pra quem não sabe, é doce. É tradição ir pra festa e trazer um docezinho para as crianças em casa. Meu pai e minha mãe, quando iam para as festas da Igreja Católica, eles sempre traziam esses doces pra gente.
gente já tá quase chegando. A gente saiu de 5 horas da manhã. Veio devagarzinho, veio parando. Olha o doido aí, ó. CB300 no. Sai de terra e correndo aí na margem.